Está no ar, Talento de Mulher, com a apresentação de Bibiane Kischel. Olá, gente! Estamos no ar com o Talento de Mulher. E como é bom ter a sua companhia. Obrigada pela sua audiência, pelo seu carinho de todas as semanas. No programa de hoje, falaremos de moda e estilo com a floral designer Liz Guzzo. E ainda teremos um lindo desfile exclusivo com as novidades e tendências do momento. Então, convido todos vocês a se encantarem com o nosso bate-papo de hoje. Seja bem-vinda novamente a nossa talentosa Liz Guzzo. Seja bem-vinda. É um prazer revê-la, recebê-la novamente, Liz. Nossa, é um prazer você estar aqui com você, novamente apresentando as tendências, né? Agora ainda mais. Com muitas novidades, inclusive. Sinta-se em casa mais uma vez, Liz. Muito obrigada. E obrigada a você aí de casa pela companhia, pelo carinho. O nosso programa de hoje, assim, está sensacional, repleto de lindezas, mulheres maravilhosas, peças maravilhosas que teremos aqui para vocês. Um programa, olha, lindo, lindo, lindo. Liz, bom revê-la e com muitas novidades. Queremos saber como que foi a sua viagem agora para Paris. Você fez uma viagem focada em moda, estilo. Então, conte-nos como foi essa experiência. Foi uma experiência muito interessante, porque você estar em Paris é diferente. Claro, a capital da moda, né? A gente fala. É a capital da moda. Então, eu procurei uma empresa, né, uma escola, que eu fiz dois cursos lá, de consultoria de imagem e mercado de luxo. E a pessoa, né, dona da escola, ela é brasileira. Então, o curso foi todo em português, o que facilitou muito, né? E ela está já há 10 anos em Paris e ela está há 20 lidando com moda, né? Nossa, que experiência maravilhosa. E ela está por dentro, ela conhece, ela é uma pessoa muito influente, ela conhece todas as marcas e participa de desfiles. Então, é uma pessoa que tem acesso a informações que nenhuma outra tem, né? Então, isso para mim contou bastante. Eu fui buscar informações seguras para gerir o meu negócio, para orientar tecnicamente aonde colocar uma flor, né? Baseado no formato do rosto, no formato do corpo, no estilo da pessoa. Então, tudo isso eu estudei lá. Que maravilhoso, Liz. Inclusive, a gente já quer dar um destaquezinho, porque eu estou usando uma peça maravilhosa aqui, confeccionada exclusivamente para esse vestido lá da Lalu, que é da Ave Rara, esse vestido lindo que eu uso, gente, com essa peça maravilhosa, essa flor com essas pérolas. Estão um luxo, Liz. Já, de primeira mão, já quero agradecer e contar para vocês que essa peça aqui foi feita exclusivamente para o nosso programa de hoje, assim como a peça que você também está usando, essa flor linda. É toda em lantejoulas? Sim, ela é toda em paetê. Paetê. Isso. E essa flor não fui eu que fiz. Essa flor ela é muito especial, porque eu conheci o museu da Yves Saint Laurent. Eu fui no primeiro dia da exposição As Flores de Yves Saint Laurent. Gente, que luxo! Nosso programa merecia essa peça especial, Liz. Exatamente. E eu me emocionei muito dentro do museu, porque o meu trabalho já era muito parecido com o de Dior. Então, eu olhava muito para o trabalho do Dior. Como inspiração. Como inspiração. Mas eu não conhecia profundamente o trabalho de Yves Saint Laurent. E quando eu entrei no museu, eu comecei a chorar. Eu me emociono até agora. Por quê? Porque o Yves Saint Laurent, ele entrou no ateliê da Dior para trabalhar com 17 anos. Como aprendiz. Como aprendiz, exatamente. Através de um concurso, ele fez, prestou, né, de desenho e ele entrou. O Dior gostou tanto dele e o Yves Saint Laurent era tão talentoso que o Dior, durante 2 anos, foi dizendo e contando para a equipe que Yves Saint Laurent iria substituí-lo.
Olha que bonita essa história, a história da moda. E mal sabia Dior que ele morreria 2 anos depois. Né? 2 anos. O ateliê dele, ele abriu em 47 e ele faleceu em 57, quando Yves Saint Laurent estava com ele há 2 anos. Né? E Yves Saint Laurent levou a marca para frente, né? De uma forma muito honrosa. Né? Ele sempre se sentiu assim muito feliz, né? Imagina substituir Dior naquela época, foi assim um acontecimento aos 19 anos. Imagine, gente, nossa. Né? E ele conseguiu traduzir a mensagem que Dior queria, né? Deixar para a marca. Ele conseguiu levar adiante e mais do que isso, né? Ele proporcionou às criações a mistura de materiais, a mistura de técnicas. E é o que acontece comigo no ateliê. Então, isso me emocionou muito, muito. Que você vê de pertinho aquilo que você coloca em prática no seu ateliê. Exatamente. Então, é um trabalho muito mais detalhado o que Yves Saint Laurent fez, sabe? Muito mais técnicas, né? Do que Dior, na verdade. Eu fiquei muito emocionada. Que legal. E nós temos aqui algumas fotos que a gente quer relembrar-lhes. Deste momento, dessa viagem, por gentileza, produção, temos 2 fotos que são lindas aqui, aonde, Liz? Aí, na frente do ateliê da Dior. Da Dior. Da Maison Dior, uhum. Na Avenida Montaigne, número 30. Aí que Dior escolheu para abrir o seu ateliê em 1947. Foto linda. E naquela época já ele era pós-guerra, né? Vamos lembrar que havia uma escassez de tecidos, escassez de matéria-prima, de todo tipo, né? Porque os funcionários foram lutar na guerra. As empresas fecharam, os estoques baixaram. Né? E Dior chegou e pensou em mudar tudo aquilo, porque as mulheres se vestiam de soldados. Sim. Né? As roupas eram... Tudo mudou durante a guerra, né? Um período muito triste da humanidade. E Dior chegou para dizer, mulheres, a partir de hoje vocês vão brilhar. Da onde que ele conseguiu tecido? Exatamente, eu te perguntei, esse material veio da onde? Exatamente. Tinha uma pessoa muito rica, dono de uma empresa têxtil, que ofereceu sociedade, né, como investidor para o Dior. E forneceu todo o tecido que ele precisava. Nossa. Foi quando ele fez o New Look, que é chamado, uhum. Né? Que revolucionou, né? O taiê branco, a saia plissada, de muitos metros de tecido, né? E a partir dali ele começou a fazer aquela cintura fina dos vestidos, uhum. E tudo muito rodado embaixo, né? E que apaixonou as mulheres e elas... Foi uma febre, né? Foi o segundo maior exportador da França nos anos seguintes. Você imagine. Nossa, gente. Um estilista ser o segundo maior exportador da França de todo o que é tipo de matéria. Todo o sucesso, né, dessa grife foi. Se deve a muito trabalho que a gente está conhecendo muito. Um pouquinho dessa história da moda. Sim. Liz, e como que se gera uma tendência? Como que se faz para retratarmos isso? E essas tendências começam em Paris? Como que é? É interessante essa pergunta, né? Uhum. Geralmente começa em Paris? Não. Não mesmo? Não. As tendências, elas são um conjunto de acontecimentos e também de comportamento das pessoas. Então, o que acontece? As grandes marcas, elas contratam pessoas que estudam o comportamento humano e entendem o período da humanidade que nós estamos vivendo. Então, o que acontece? Agora que eu estava em Paris, foi desfilada a coleção Primavera-Verão. Certo. E o que está acontecendo no mundo? Queimadas, muito uhum. Fogo, a gente ouve notícia. Sim, infelizmente. Muito, e muita guerra. Muita guerra. E eles trouxeram e retrataram isso no desfile. Então, o que acontece? Os tecidos vieram esvoaçantes, transparentes, em função desse uhum. Calor, né, que das queimadas, do clima, que você sabe que num dia a gente tem Exato. 15 graus e no outro a gente tem 35, né? Então, essa variação ampla. E as guerras, o preto e o branco, né?
Porque em períodos de guerra, as pessoas têm menos dinheiro. Então, no que eles traduziram todos esses fatos que estão acontecendo no mundo para as roupas? Em cores de marrom, preto e branco. E assim vai ser o nosso verão daqui a um ano, né? Daqui a um ano, está sempre à frente. É, porque o que acontece? O desfile que acontece agora, em setembro, na Europa, né, começa nos Estados Unidos, em Nova York, vai para Londres, depois vai para Milão e, finalmente, em Paris. Né? Esses desfiles, eles todos fazem parte, né, dessa mesma comunidade, né, de moda e que, das mesmas tendências. Então, se você analisar, todos os desfiles, eles têm as mesmas tendências. Umas aqui, outras ali, outra marca investe mais aqui, outra marca oferece mais ali, mas as tendências são as mesmas, são uníssonas. Né? Então, no caso, depois dos quatro desfiles, né, esses desfiles são primavera-verão. Nós estamos entrando na primavera-verão aqui. Eles estão no outono-inverno. Uhum. Então, as indústrias do mundo vão fabricar as roupas de primavera-verão primeiro para o hemisfério norte. Olha que interessante a gente conhecer um pouquinho desses detalhes da moda. Que interessante, Liz. É a lógica de tudo, né? Porque as fábricas não dão conta de produzir para o mundo inteiro ao mesmo tempo. Então, primeiro, as marcas fabricam o verão para o hemisfério norte. Depois, fabricam o verão para o hemisfério sul. Então, o que aconteceu em Paris agora, nós vamos viver não nesse verão, no verão do ano que vem. No verão do ano que vem. Exatamente. Liz, e agora eu quero trazer para os nossos telespectadores, começamos o programa com um desfile maravilhoso, sim, com jaquetas bordadas, conta para a gente. Inclusive, eu já quero pedir para a primeira modelo, por gentileza, adentrar aqui ao nosso estúdio, mostrando para vocês essas peças lindas. Liz, vai falando para a gente, por favor, um pouquinho desses detalhes. As jaquetas bordadas estarão em alta? Muito, muito. Em todos os desfiles a gente viu. O bordado nunca sai de moda, né? Sim. Mas agora, mais ainda. E o visual all jeans, jeans, jeans. Né? Então, isso vai ser super tendência para a gente. Né? Vai acontecer agora no verão 25 do hemisfério norte, uhum, e vai acontecer no verão 25 para a gente. O visual all jeans, tá? As pérolas, muito. Então, nós temos detalhes nos acessórios, que são da Albieto, né? Da Maria Dolores, uma marca maravilhosa que eu adoro. E as roupas são MPB. O look do Magazine Pato Branco, sim. E a jaqueta, Dulce, por favor, vire. Obrigada. Essa foi você que confeccionou? Todas as jaquetas que nós vamos apresentar hoje, fui eu que confeccionei, eu que criei. Criou. Né? Uhum. Então, o que acontece? As jaquetas produzidas no ateliê, elas são muito personalizadas. Gente, achei lindo esse girassol, é isso? É a ideia? A ideia, sim. Nossa, porque muito lindo, a dona, gente, dessa jaqueta, né? Ela queria o girassol porque isso tem muito a ver com momentos especiais da vida dela. Né? Olha, que legal, gente, isso. Personalizada, né? Isso, envolvendo muitas técnicas. É o que eu mais gosto de fazer, né? O trabalho personalizado dentro da necessidade de cada cliente. Dulce, obrigada. Dulce, linda, como sempre. Pela segunda vez estando aqui no programa. Daqui a pouquinho você volta com outros vestidos também. Já estou falando para vocês, né? Você aí de casa tem vestidos aqui que a gente vai trazer. E no terceiro bloco, noivas. Ai, o programa de hoje está lindíssimo, incrível. Por gentileza, nossa próxima modelo com mais uma jaqueta maravilhosa. O look all black, que eu acabei de falar para você que será tendência, né, no nosso verão. A jaqueta, eu gosto muito dos contornos em preto. Nossa, que linda essa peça, Liz. Sim, eu utilizei as cores frias da cartela da cliente. Né? Então, ela me informou, ela fez coloração pessoal, me informou a cartela qual era e eu fiz toda a jaqueta baseada, né? Ela me deixou livre, né? O tema. Ela queria flores, né? Mas não especificou qual flor e ela só queria que seguisse os tons da cartela dela. Então, gente, eu amei. Aconteceu. Lindo, lindo, lindo. Quais os materiais você usou aqui, Liz?
vidrilhos, o miolo bordado em madrepérola, muito paetê de vários tipos, miçanga, canutilho, pontos bordados em fio à mão. Lindo, lindo, lindo. Adorei. Os acessórios da Obieto, e o look da MPB. E a produção de cabelo e make do Madri, muito obrigada a todos. Ah, legal. Mais uma modelo, como que é o nome mesmo? Essa é a... Thaís. Uhum. Thaís. Obrigada, Thaís. Daqui a pouquinho você volta. E agora, a Kai. Por gentileza. Olha que lindo esse look com dourado, branco. Gente, olha o brinco. Você tá vendo o brinco dela? Que poderoso. Isso é super tendência. Brincos gigantes. E a pérola, você me falava, que também... Muita pérola. Está muito em alta. Outra tendência é o artesanal. Uhum. Por quê? As grandes marcas, elas fazem de tudo para que dificulte o trabalho da China. Tô entendendo, mas tem razão. Entendeu? Tem que ser valorizado esse trabalho artesanal, tão maravilhoso também, né? É, então o artesanal vai ser cada vez mais valorizado, Bibi, porque é muito difícil criar, sem combinar dúvida. Materiais. Vocês imaginem você aí de casa fazer todo o desenho dessa peça, nessa jaqueta, Liz, aí depois bordar tudo isso pontinho por pontinho, né? Cada material feito... Essa jaqueta, a cliente me deu um guardanapo. Ela viajou para o Nordeste. Sério? Sério, ela me deu um guardanapo e ela disse, crie. Então, eu despedacei o guardanapo, né? E criei 3 desenhos para que ela escolhesse um. E ela escolheu esse desenho. Aí, depois, eu escolhi toda a pedraria que foi e rebordei por cima. Esse bordado é de Renascença. Muito lindo. Uhum. Liz, e mesmo no verão, então agora a gente pode jogar por cima de qualquer look, a jaqueta jeans com os bordados estão super em alta. O que acontece? A jaqueta jeans, ela é atemporal, né? Sim. Você usa em qualquer estação e você usa em qualquer tempo da tua vida. Né? Você é jovem... Aquela peça coringa. Coringa, do guarda-roupa, né? Então, eu gosto muito de que a cliente traga uma jaqueta que ela ama. Porque essa jaqueta, ela nunca vai se desfazer. Nunca vai deixar de usar. O máximo vai passar para uma filha, né? E é verdade. Entende? É porque é uma coisa realmente muito especial. Muito, né? Lindo. E esse trabalho de jaquetas bordadas, a gente viu muito agora no Paris Fashion Week. E nas outras também. Gente, você aí de casa, olha que lindas as peças que a gente viu aqui no primeiro bloco. Nós vamos para um intervalinho comercial. Você aí de casa que está nos acompanhando, muito obrigada pela companhia. Daqui a pouquinho a gente volta com a Liz Guzzo e mais tendências, desfiles maravilhosos no Talento de Mulher. A gente volta já já. Estamos com o Talento de Mulher. Muito obrigada pela sua companhia. Obrigada a todos que nos acompanham também pelas nossas redes sociais. Nos sigam também lá no nosso Instagram, gente. @talentodemulhertv. Também lá no meu Instagram, @bibianekischel. E hoje o meu beijo no coração vai para a cidade de Coronel Vivida, para Laine Ramp Reman e toda a família. Então, obrigada pelo carinho de vocês, vocês vividenses, ó. Meu beijo no coração. E curtam e compartilhem os nossos conteúdos. Acessem portalcelinalta.com.br. E como vocês estão vendo, claro, né? Eu teria que usar essa jaqueta maravilhosa que nós trouxemos no desfile do primeiro bloco. Deixa eu até virar aqui para vocês verem. Olha que linda, gente, que para mim também, com vestido, inclusive, né, Liz? Com certeza. Combina perfeitamente com tecidos mais leves, mais fluidos. Sim. O que a gente viu também na tendência agora, né? Está na tendência, são as jaquetas bordadas para serem usadas junto com os vestidos de festa. Gente, que legal! Então, você vai, esfriou um pouquinho, coloca a jaqueta, vai com o teu vestido de festa, né? Chega na festa, tira a jaqueta.
Porque é uma joia, né? Vamos falar a verdade, né? É uma peça é uma linda, joia. Maravilhosa. As peças personalizadas, elas têm um valor diferenciado, né? É, sobretudo sentimental. Com certeza. Como você falava no primeiro bloco, a cliente traz aquela jaqueta que ela adora e aí você faz todo esse trabalho maravilhoso. Sim. E deixa ela personalizada. É. Ai, que lindo, gente. Meu Deus. É apaixonante, né? Imagine para mim. Eu amei, Liz. É. E agora me fala, nós falávamos no primeiro bloco sobre como chegam as tendências, né? Onde que se começa todo o estudo para a moda, enfim, para o que vem nos próximos anos, nas próximas estações. Cores, você falava, então, que para o próximo verão nosso... Isso, que está acontecendo agora em Paris, vai acontecer para a gente daqui a um ano, né? Então, as cores vão ficar no marrom, no azul claro, né? Esse todo jeans, jaqueta, calça, jaqueta, saia, né? Todo couro também. Ai, o couro voltou com tudo também, tudo, né, Liz? Todo couro vai ser look. Tem uma cor chamada Burgundy, que é um vinho, assim, sabe? Se você procurar na internet, você vai ver. Puxa, não é o Marsala. Não, é quase um vinho, Burgundy. Que legal. Essa cor é que vai acontecer no nosso verão do ano que vem, né? Vai acontecer agora em início de 2025, lá no Hemisfério Norte, né? Muito legal. Liz, inclusive, agora, deixa eu dar uma olhada aqui para essa peça linda, um vestido verde com essa peça. E que lindo que ficou esses tons que são análogos, né? É, na verdade, a ideia é o quê? Você pegar um vestido que você tem, né? Porque, na verdade, quando a gente compra um vestido, primeiro que é difícil de encontrar, né? Sim. Segundo, quando você encontra, você gosta muito daquele vestido, né? Aí você usa uma vez, aí você usa duas vezes, mas você não quer se desfazer. Porque o tecido é bom, você compra de uma marca boa, né? Eu tenho apego, assim, às coisas boas, né? E procuro comprar sempre o melhor que eu posso. E é uma dica também, sabe? Investir em peças que você possa usar por muitos anos. Perpetuar, né? Porque os tecidos bons, realmente, eles duram. Duram e duram muito. E as marcas melhores, né? A melhor que você puder, Bibiane. A melhor que... Tiver ao alcance. Alcance da pessoa, né? Procure tecidos melhores, né? Isso vai ter uma durabilidade da peça, né? Os tecidos esvoaçantes, né? Como o teu, como este aqui, também vão estar super na moda, já estão e vão continuar. E as cores lindas. Babados, né? O teu tem detalhe em babado, né? Muita pluma e muita flor. Isso já vem de algumas estações e vai continuar muito forte. Inclusive, a Liz confeccionou uma peça que nós usamos no jantar, um especial do Talento de Mulher, que era em couro, gente, uma peça linda, num tom berinjela aquele. Com dourado. Gente, fez um sucesso aquela flor. E eu continuo usando e usando ela. Estou sempre amando. Toda vez que eu uso, Liz, eu amo de novo aquela peça. Ah, eu quero todas as fotos desses looks, então, que você foi trocando. São os feedbacks das suas clientes. Nossa, amo. Então. E se você está usando bastante, é um sinal de que eu acertei a peça. Verdade. Né? Porque cada peça que eu confecciono, realmente precisa ter a essência da cliente, né? Ela tem que amar, né? Ela tem que dizer, você fez o que eu nem conseguia imaginar, né? Combina com a personalidade. Decifrar. Isso, né? Mesmo. Esse é o propósito, né? Decifrar essa peça que a cliente precisa. Liz, e que tal mais desfiles, peças maravilhosas, falando de beleza, de tendências aqui no nosso programa hoje? Você aí de casa, muito obrigada pela companhia. E agora temos... Agora nós vamos começar a entrar com a linha festa, né? Com as jaquetas. Por gentileza, Elo. O look maravilhoso desse vestido da MPB. Franjas, vai usar muito, Bibi. Muito franjas. Você veja que ela já está presente agora e ela vai continuar, né? E é uma peça, e é um tricô, é um fio. Tricô. É um fio. Olha que lindo. Maravilhosa, né? E a jaqueta com a árvore da vida. Que inspiração é essa? Então, eu te falar, a árvore da vida? Essa é a árvore da vida. Nossa, iluminou o look dela. Exatamente. Iluminou.
Gente, peça mais de 50 tipos de materiais que tem essa jaqueta. Tá vendo os tons do tronco? Sim, tudo muito lindo. Sim. Uma perfeição. Gente, é tão bom. A gente enche os olhos, né? Eu adoro. Você aí de casa que nos acompanha, que essas peças são tão lindas e as nossas modelos aqui trazendo tanta energia positiva, tanta coisa gostosa. Ah, elas são lindas, né? Lindas. Elo, maravilhosa. Adorei as esse look. As peças da Maria Dolores, maravilhosas, que estão compondo o look. Sim. Produção do Madrid e o vestido maravilhoso da MPB, sandália também. Sandália também, linda, inclusive, é um nude, né? Sim, a gente produziu os looks todos essa semana. A gente não sabia qual escolher, na verdade, porque o magazine está assim. Sim. É maravilhoso, tá? Com umas roupas lindas mesmo. Muito obrigada, Elo. Daqui a pouquinho você volta. E agora, por gentileza, a Dulce conosco, retornando. Com esse vestido em dourado. Olha, e essa jaqueta. Isso. Maravilhosa. Em couro, inclusive, essa jaqueta. Essa jaqueta é em pelica, né? Foi a primeira jaqueta que eu bordei. Linda. Sério, Liz? Sério. A cliente, ela... Quando ela me entregou a jaqueta, eu fiquei... Recebi a jaqueta. Liguei pra ela, falei... Minha querida amiga, você tem certeza que você quer que eu borde uma jaqueta de pelica sua? Sim. Sim, quero. É porque nós confiamos em você, amiga. Sempre. Menina, ai. Mas olha, foi um cuidado extremo, porque a jaqueta já é linda, sim, né? Então, para eu deixar mais linda, né? E os tons, Liz? Por a favor, perfeição? Fique de costas, por favor. Você veja bem, isso aqui é bordado à mão, tá? É bordado em pedrarias. Várias pedrarias, onde você veja que os tons se comunicam, né? Tudo olha muito lindo. Aquele bordado nas lantejoulas. É uma borboleta? É uma borboleta. Nossa, que perfeição. As flores, gente. O miolinho das flores, Liz. Isso. Toda bordada no fio, né? Sim. Aquele bordado livre. Maravilhoso. É maravilhoso. Vários pontos a gente usou. E combinou perfeitamente com o vestido de festa. Exatamente. Um vestido de festa. É uma joia que você carrega. Porque, na verdade, existem as peles, né? Uhum. Só que as peles, elas não são mais aceitas. Ecologicamente corretas. Exatamente. Então, o que acontece? Tem aquelas peles que ficam artificiais. Sim. E não são bonitas, né? A gente quebra um galho num dia um de frio. É, mas não são, assim, aquela maravilha, né? E o que acontece? Agora vem, então, essas jaquetas bordadas, entendeu? Que é... Você usa com jeans e você usa com vestido de festa. Vestido de festa. Linda, Dulce. O dourado ficou muito bonito para você. E olha o que é esse brinco. Brinco maravilhoso da Maria Dolores. Ai, esse vermelho, esse coração não. Aí. Arrasa. Eu amo também, adoro essa peça. É muito linda. E dá um destaque no look. Muito. Adorei. Muito obrigada, Dulce. Obrigada, Dulce. E vamos com mais uma modelo. A Kai tá com a gente agora. Ai, esse vestido. Que tom que é esse vestido, Liz? Pra gente conhecer, que tom é esse? Que tom é esse? Pois né? É, porque ele não é nem um salmão, nem um vermelho. Ele é um. Acho que um goiaba laranjado. Isso. E essa flor? Um vermelho claro. Vamos dizer assim. Então, como te falei, o tecido fluido, né? Uhum. Que está super na moda, né? O drapeado. O drapeado, então, com tudo novamente. Isso, tá? Esse vestido é da estilista Amanda Parzanello. Ah, legal. Amanda, um beijo pra você. Obrigada pela parceria sempre. Isso. Aqui com o nosso programa. Tá bom, Amanda? E essa flor que foi confeccionada a partir do tecido também, do vestido. É com o próprio tecido. Isso. E mais um tipo de tecido no mesmo tom. Né, para dar uma textura diferente para as folhas, né? E ainda o bordado à máquina no rechilé, que é o mesmo do vestido branco que desfilou antes. Sim. Né? É a mesma técnica, só que o rechilé do vestido é feito à máquina industrial, né? É um computador que faz. Esse é a mão. É a mão, folha por folha. Como que faz, Liz, para essas pétalas ficarem assim, paradinhas no mesmo lugar, esses detalhes ficarem assim, Liz? O que você usa para manter, assim, perfeito, sempre a peça perfeita? Obrigada pelo perfeito, mas a gente tá ainda
Em construção sempre. Em construção sempre, né? É, ainda mais agora que eu fui para Paris, assim, o mundo se abriu, sabe? O medo de viajar sozinha, né? Isso tudo desapareceu. Que legal, né? Isso, hein? Crescimento pessoal também. Demais, demais. Então, a gente tá só começando, né, nas flores, né? É, tudo eu aprendi sozinha, né? Eu nunca fiz aula de flores. Foram técnicas que eu fui aperfeiçoando, né? E a gente conheceu a sua história aqui no programa. Exatamente. É, e essas pétalas, elas foram aramadas. Elas são engomadas e aramadas. E elas muito são duplas lindas também. Perfeito, Kai. Muito obrigada. Linda. Olha, lindo, lindo. Olha esse vestido também com lindo. Um caimento perfeito. E agora, isso. E agora, Elo, retornando, então, com esse vestido maravilhoso e as flores. Gente, que tom sobre tom, que perfeição que ficou esse vestido. São 5 tons de lantejoulas, bordados em degradê e muitos cristais... no miolo, cristais tchecos. E esse vestido? Esse vestido, ele é de zibeline de seda. Que também luxo, da Amanda, da Amanda Parzanello. Da Amanda. Ela confeccionou esse vestido também. Nossa, maravilhoso. E eu visitei em Paris a maior escola de bordados da França, né, para fazer aulas lá. Que eu voltarei e farei. Nesse momento, eu fui fazer 2 cursos e tive que voltar. A vontade não era, né, Bibiane, de voltar, mas voltarei em outro momento, né? E lá, então, eles ensinam vários tipos de bordado, né? E esse é um dos bordados que eu mais amo, o de lantejoulas. Nossa, muito lindo. Ele é o degradê, chama pintura de agulha, esse bordado. Perfeição. Porque faz aquele degradê mesmo, né? Exatamente. É com as próprias lantejoulas. Sim, você vai diminuindo as escuras e vai para o claro. E assim você vai intercalando uma escura no claro, uma clara no escuro. E assim você vai trabalhando o degradê para ele ficar assim, esse naturalmente lindo, né? Lindo, lindo vestido, lindo. Lindas essas flores. Obrigada, Elo. Gente, nosso programa de hoje está bom demais, né? Você aí de casa, olha, então, nos enche os olhos tantas coisas lindas aqui no programa, paetês, brilho, lantejoulas, pedras, isso faz bem para a alma. E o artesanal. E o artesanal, sobretudo, que a gente tem que valorizar com todo carinho, sempre esse trabalho feito manualmente, artesanalmente, é muito especial. E você aí de casa, obrigada pela companhia. Nós vamos a um rápido intervalo. Sei que você quer ver muito mais aqui conosco. E eu te falo, viu? Daqui a pouquinho a gente volta com mais desfiles, dicas imperdíveis aqui da Liz, de moda e estilo, para você aí de casa. Continue com a gente. Voltamos com o Talento de Mulher e agora quero falar para você dos nossos parceiros aqui do programa. A loja Lalu, com as melhores marcas nacionais como Animale Jeans, Osklin, Amarante, Sacada, Ave Rara, French, entre outras. Inclusive, hoje estou usando esse vestido maravilhoso, esvoaçante aqui, ó. A modelo, né? A modelo apresentadora, né, Liz? Esse vestido, gente, é da Ave Rara, coleção Primavera-Verão 2025. Lindo, lindo, lindo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, olha, os detalhes. Maravilhoso, como a Liz falou. Ele todo fluido, né? Que dá um, não dá, dá um contorno assim mais delicado da cintura, da silhueta. Ele com o babado. E os detalhes, gente. Os detalhes também aqui, pra vocês darem uma olhadinha. Que a gente falou lá no início do programa. Com essa peça maravilhosa, criada exclusivamente pra esse vestido. Que é essa peça criada pela Liz Guzzo, exclusivamente para o programa de hoje. Então, olha que linda, gente. O detalhe aqui em pérolas. E o meu beijo também, especialmente para o Salão Adriana Bógio, a maquiagem, né, da Le Bógio. Os meus acessórios, Liz Joias e Acessórios, lá de Coronel Vivida, com Maria Dolores, Concept e muito mais. Tulipa Flores, com os ornamentos,
aqui do nosso cenário também. Para vocês aí de casa, sempre levamos o melhor com todo carinho. E seguimos por aqui com o nosso bate-papo sobre moda e estilo. Então venham com a gente, porque ainda temos muitas coisas lindas para mostrarmos aqui no programa. E Liz, conhecemos então os vestidos de festa, conhecemos também as jaquetas com os bordados maravilhosas e os vestidos de noiva. Liz, que olha, eu vou te falar, olha, quais são as dicas para aquelas mulheres que estão à procura do vestido ideal, com aqueles detalhes que demonstrem assim, a sua personalidade e tornem um momento inesquecível. Porque, afinal de contas, todos os detalhes fazem a diferença, com toda certeza. É, conta para a gente. É, os detalhes são tudo, né? Então, eu digo que o primeiro passo para dar certo é você confiar na pessoa que você escolheu. Você tem confiança nela? Tem? Então, escolha aquela pessoa, porque será um dia único na sua vida, né? Sim, um momento muito importante. É um momento muito importante e depois, eu deveria ter pego um arranjo melhor para o meu cabelo, eu deveria ter gasto um pouco mais no meu vestido e ter pego uma renda diferente, ter feito um trabalho diferente, né? Sempre vai existir o bordado, porque o bordado, ele é milenar, né? Sim. Ele não sai de moda, Bibiane. Mas as flores estão, assim, incríveis, né? E a gente faz criações personalizadas, exclusivas, para cada cliente, né? E eu penso assim, Liz, não sei se você concorda comigo, mas para cada noiva, você também tem o perfil daquela noiva, a personalidade. Se é um casamento à noite, se é um casamento à tarde, final de tarde, pela manhã... Então, tudo isso tem que ser analisado também para a confecção desse vestido. Exatamente. Porque se a noiva, ela é uma pessoa mais, assim, mais delicada, né? Uma pessoa que ela não gosta de chegar chegando. Uhum. Então, o arranjo da cabeça vai ser mais delicado, né? As flores do vestido serão mais delicadas, as técnicas empregadas. Né? Sim. Agora, a noiva pode ser o que a gente chama de um estilo Carlos Bach. O que seria esse estilo para a gente conhecer? O Carlos Bach, hoje, ele é considerado assim, o melhor estilista de noivas do Brasil. Ele era um arquiteto, né? E ele se transformou, então, num estilista. Né? Olha, os vestidos dele, história. Eles custam assim, de 60 mil até 150 mil reais, um vestido, né? E a gente vai trazer no desfile de hoje um vestido estilo Carlos Bach. Ai, gente, que luxo, que chique! Sim. Mas antes da gente trazer, Liz, eu quero falar aqui dessa peça que você está usando. E vocês notem aqui que cada volta de bloco, a Liz vai lá correndinho, troca de roupa e traz um look diferente com uma flor diferente. Que linda essa flor, Liz. Eu estava até falando aqui no intervalinho... Como ficou linda essa cor para você, como te realçou, né? O seu olhar, a maquiagem, o cabelo. Exatamente. Como aí uma escolha perfeita de tons. Isso é através da coloração pessoal, sim, né? Sim. Então, para a cliente que chega no ateliê, tudo isso é feito, né? É analisado qual cor vai ficar melhor para ela. Uma mãe de noiva, uma mãe de noiva, uma madrinha. Né? Sim. E essa peça está linda, Liz. Muito obrigada. Essa tem os detalhes aqui que sobe para o ombro. Isso, a flor é engazar de seda pura, cristais. E as folhas todas, esses ramos em miçangas de várias cores, né? Para dar essa nuance diferente. Lindo, amei. Muito obrigada. E o plissado. Sim, o plissado que você falou que está em alta. Super na moda e vai continuar nas próximas estações. Atenção, mulheres aí de casa. O plissado, de repente, estava lá no teu guarda-roupa, não estava dando muita atenção para ele? Agora vamos retornar. Isso que é bom. A moda, ela renasce. Ela é, né? Ela sempre está sendo reciclada, é isso? Exatamente. Então, lógico, sempre se adequa ao tempo que a gente está vivendo. Uhum. Então, às vezes, muda o comprimento, né? Muda o recorte, né? Mas o plissado é aquele feito há 100 anos atrás. É Olha, a mesma viu que técnica. Bacana.
né? Que legal. Então, trazem, principalmente as grandes marcas, né? Elas vão lá atrás, quando começou, né? E trazem. A Chanel, por exemplo, a camélia da Chanel. A Chanel ela vai fazer 100 anos, né? Então, já fez mais de 100 anos a Chanel. E a camélia é o símbolo. E a camélia era o símbolo da Gabrielle Chanel. Sim, e representa a marca. E agora, esse ano, novamente a camélia está como broche nas roupas do desfile da Chanel. Que legal a gente saber um pouquinho mais. É uma delícia. Liz, e agora vamos conhecer, então, esses vestidos de noiva maravilhosos para você se inspirar aí em casa. Temos, então, a Kai, com esse vestido lindo, ombro a ombro, Liz. Ombro a ombro. E como você falava, tecido liso. Liso. Uma tendência forte é a volta dos tecidos como o cetim, que é o mais firme. Brilho. Não. Que tem o brilho. Ah, no próprio tecido. O brilho, esse brilho de cetim. Isso está muito em alta. E as flores, o ombro a ombro. Maravilhoso. Maravilhosa. Gente, a perfeição. Para um casamento, indicado para casamento de dia, de noite. Né? Que as próprias flores falam por si, a elegância. Por si. Exatamente. Então, a gente localizou as flores, né, no contorno dos ombros, e isso nas fotos, né, fica muito lindo. Fica muito elegante. Fica muito elegante. Maravilhoso. Esse vestido é... Ateliê Elisa. Ateliê Elisa, sempre também nossa parceira aqui do programa. Sim. A dona Olga, que esteve conosco, Ivete, a nossa, Ana, a Cris, a Isa. São a gente queridas. Sempre faz as parcerias, né, deles... fazerem, confeccionarem os vestidos, né? E aí eu entro com as flores, né? Perfeito. É o meu trabalho. E essas joias lindas, Swarovski, lá da Ubieto. Da Ubieto. Maravilhoso. Lindo, olha lindo. O brilho disso. Sim. E a modelo maravilhosa, né? É. Esses olhos claros, lindos, lindos. Dá mais uma giradinha pra gente? Kai, olha só, lindo. Amei. Que make hair da Madri, que a gente confia muito. Muito. Maravilhoso. Maravilhoso. E agora, obrigada, Kai. Agora a Elo retornando com a gente. Mais um vestido lindo. Nossa, que flores diferentes. Você fez todo esse plissado que ela tem ali na mão, ali, Liz? Sim. Que vestido encantador. De forma centenária, são feitas da mesma forma. Não mudou. Meu Deus. São as formas. As forminhas que você esquenta. Isso. Gente, e vocês imaginam o trabalho. Uma por uma. E que dom maravilhoso para poder proporcionar isso para um momento tão inesquecível, tão especial, que é do casamento. Esse é um vestido estilo Carlos Bach. Ah, que você falava que são os vestidos do maior estilista do Brasil. Minimalista. Você vê que as flores, ela não tem pedraria nenhuma. Elas Sim. não têm... São só flores, não quis colocar nem galhos, entende? Porque é o estilo Carlos Bach. É a elegância. Elegante e clean. Muito lindo. Né? E o detalhe também da flor no cabelo. No cabelo, a gente Nossa, compôs Liz. A flor no cabelo. E atrás, né? Então, quando ela passar dos lados, atrás, na frente, né? Perfeito. As fotos ficam maravilhosas, né? Essa lapela também ficou muito linda. Nossa, os acessórios do Ubieto. Essa lapela dá um luxo, né? Dá e um esse detalhe. Cabelo, gente, cabelo. Da Joazan, essa maquiagem da Aline lá do Madrid. São perfeitas também. Eu amo o trabalho delas. Olha. Vestido maravilhoso. Elo, dá mais uma voltinha para a gente ver lindo, um pouquinho né? atrás. Esses detalhes do vestido, olha. Com as flores e o cabelo. Gente, que perfeição. Maravilhoso. O simples chiquérrimo. Chiquíssimo. Exatamente. O simples chiquérrimo. Isso. Adoramos, Elo. Muito obrigada, Elo. Ai, maravilhosa. E agora, nossa... Próxima modelo. Isso, a Essa Thaís. Vem com um pouquinho mais de brilho, Liz. Esse vestido no demorou... No bordado, nas flores. Esse vestido demorou 6 meses para ser criado e construído. Nossa, gente, eu tô encantada. Sério. É, que detalhes
nesse busto. Sim. Liz, o que que é? Cristal? São cristais tchecos. Cristais. Transparentes. Uhum. Ah, o tecido é um cetim italiano. As folhas bordadas à mão em fio de seda pura. Nossa! Cada flor, ela foi feita... Você tá vendo aqui, ó, que tem um detalhe, ó, nas pétalas aqui, ó. Aqui assim, ó. Nossa! Tudo foi feito à máquina, isso aqui. Tudo engomada, olha. Olha o detalhe. Então, eu gosto dos detalhes. Os detalhes. Liz, que perfeição! Olha, aqui é tudo aramado, olha. Para fazer esses pistilos. Tá? Então, eu amei. Esse vestido, ele foi usado por uma noiva em janeiro desse ano. E ela também deixou para que eu fosse escolhendo, né? Então, eu montei a amostra do que seria o vestido, né? Meu a gente Deus, faz um pano de amostra. E fizemos, então, esse vestido. Ficou maravilhoso. E a parte, bom, na frente, João, se você conseguir mostrar pra gente os detalhes dessas flores. A gente fez um arranjo de cabeça. Incrível. E a gente fez a sandália também. A sandália também? Uhum. Ai, mostra pra gente, então. Dá? Dá? Dá pra mostrar a modelo. A nossa dá. Modelo tão maravilhosa. Que lindo, olha o detalhe. Gente, eu amei. Amei. Dá uma viradinha. Detalhes, né, ai, Viviane, detalhes. Que eu e você adoramos. Detalhes. Detalhes. Olha na parte de trás, que eu não tinha visto os bem detalhes fazem aqui. Toda a diferença. Nossa. Lembrando que esse vestido foi lavado já. É mesmo? É. E continua nessa perfeição. Ela, na verdade, as flores, elas perderam um pouco da goma, sabe? E agora a gente vai restaurar ele. Esse deixar... vestido foi confeccionado aqui em Pato Branco? Não, esse vestido é do Matheus Nudemann. Ah, lá de Curitiba. Sim, a noiva escolheu ser confeccionado lá. Uhum. Você pode ver que é um vestido básico. Básico. Tomara e os que detalhes caia, né? Foram isso aqui as flores. É estilo o Carlos Bach, esse entretelado. Uhum. Entendeu? Que dá um pouquinho mais de firmeza. Isso, ele fica pesado. Uhum. Né? É um vestido pesado, né? Muito a noiva lindo. Precisa estar disposta, né? Quando ela quer um vestido entretelado, uhum. ela está disposta a carregar um peso durante a noite inteira, porque ele pesa. Né? Mas a perfeição no corpo... É linda. Nossa, eu amei. Esse vestido ficou uma obra de arte mesmo, porque são muitos detalhes e confeccionados assim, durante um bom tempo, né? O bordado à mão, na seda pura, das imagina folhas. Imagina quanto trabalho, Liz. Mas a gente gosta de trabalhar. E tudo vale a pena. Ai, eu amo. Tudo eu amo vale os a pena detalhes, quando a gente que... vê no rostinho de cada cliente. Nossa, é demais. Né? É demais. É, é isso que me faz ir em frente, porque a frase assim, que eu escuto, você superou as minhas expectativas. Nossa, isso é um presente de Deus, né? Maravilhoso. Muito isso obrigada, vale querida. Muito lindo, gente. Perfeito, eu amei. Gente, obrigada, nós vamos ao intervalinho comercial. Eu sei que você aí de casa quer ver muito mais. Ai, o programa já está terminando, que pena, né? Mas a gente termina aqui com a nossa modelo, com esse vestido lindo, esse terceiro bloco. E a gente volta já, já, para encerrarmos o programa com você. Voltamos já. Com o nosso último bloco aqui do Talento de Mulher. Ai, que pena, Liz. Ai, foi lindo o nosso programa hoje. Encerramos esse programa, olha, que foi repleto de dicas, inspirações, criações maravilhosas. E, Liz, agora eu quero que você traga dicas pra gente aqui no encerramento do programa. Qual a sua dica de ouro para estarmos bem vestidas, elegantes, em qualquer ocasião, respeitando o nosso estilo e também a nossa condição financeira, Liz. Você que já viajou, que agora teve essa experiência tão maravilhosa em Paris. Sim. Conta pra gente. A elegância, ela vem de dentro para fora,
Né? A elegância é você cumprimentar a todos. Elegância é você não ser mal educada, né? É o comportamento que deixa a pessoa elegante, não é a roupa. Olha só. Né? Então, não adianta você estar vestida e se comportar mal. Né? A elegância, então, ela vem... Da educação. Da educação. Da postura. Da postura e da consideração com as outras pessoas e você entender que cada pessoa é diferente. E para cada pessoa diferente, existe um vestido adequado. Né? Se você tem um ombro largo, se você tem uma cinturinha, se você tem um quadril maior, se você tem um braço grande, se você tem um pescoço um pouquinho mais curto, para tudo isso tem um modelo certo, que valoriza ou que destrói a imagem. Né? Então, o que, que eu penso? Foi questionado, por exemplo, a professora, meu Deus, né, professora, nós vamos ter que agora renovar o nosso guarda-roupa, né? Depois de 15 dias de curso. Né? Uhum. Né? Ela falou, nada disso. Né? Nada disso. Olhe com muito carinho para o seu guarda-roupa. São roupas que você foi comprando. Mas não entre na moda fast fashion. Para a gente entender o que é primeiro a moda fast fashion. Fast fashion. É a roupa que o tecido é ruim e que é modinha. Então, você vai usar esse verão bacana. E no verão que vem você vai olhar para a roupa, ela está destruída. Uhum. Está destruída. Tá? Ou ela ficou torta, ou ela esgaçou. Perdeu o corte. Ou ela, entendeu? Ou uhum. ela encolheu, ou ela... Então, procure comprar produtos duráveis. Menos é mais. É mais. Essa frase, né? É muito boa. Não encha o teu guarda-roupa com tanta coisa. Né? Procure usar mais tons lisos. Eu sou uma pessoa que gosto muito da estampa. Mas eu voltei de lá com uma nova proposta para o meu visual. Né? Então, eu tenho muita estampa no guarda-roupa que eu vou ter que selecionar quais irão continuar e quais não. Essa também é uma excelente dica. Excelente dica. Para você em casa, olhar para o seu guarda-roupa e analisar o que faz parte com a minha personalidade hoje, uhum. né? Com o meu jeito de ser. Exatamente. Então, as flores, como é que elas entram nessa economia? Uhum. Você tem um vestido em casa que você gosta. Olha que legal. Que você já usou. A proposta é o quê? Fazer uma flor e renovar. Ele fica completamente diferente. É outra coisa. E quando você vai num evento, por exemplo, aí você usa, você amou aquele vestido, mas aí você não quer repeti-lo várias e várias vezes. O detalhe, gente, faz toda a diferença. Faz toda a diferença. E para isso, a gente não tem só venda de flores, a gente tem locação de flores. Que legal, né? Isso também, Liz. Então, para você, a gente colocou aqui. Uhum. Talvez para outra pessoa, a gente possa colocar na cintura. Uhum. Para outra, a gente possa colocar no ombro. Para outra, a gente coloca no braço. Então, depende do tipo físico, da proposta, né? Do vestido que ela tem, que ela já tem no guarda-roupa, né? E se ela quiser comprar um vestido novo, né? Ela não vai conseguir comprar um vestido com flores artesanais do jeito que eu faço. Né? O que a gente chama, o fast fashion, por exemplo, é a flor feita em série. Então, uhum. existem pessoas que vão fazer em 5 minutos aquela flor que está pregada no vestido. É uma tendência? É. É bonito? Não. O artesanal faz toda a diferença. Faz toda a diferença, né? E lembrando que o crochê vai estar muito na moda. Então, crocheteiras. Olha, que legal. De plantão. Muita roupa de crochê. Muita roupa de crochê. Né? Então, invistam, aprendam a confeccionar essas uhum. roupas, porque vocês vão vender. As pessoas vão procurar. Liz, peças coringas que são interessantes para termos no nosso guarda-roupa. Uma boa jaqueta jeans, como a gente já falou. Isso. As peças, na verdade, o monocromático, uhum. né, ele se torna atemporal,
né? As cores neutras, né? Um bom paletó, uma boa calça jeans, né? Uma camisa, agora estão usando com aqueles laçarotes aqui, sim, que é muito lindo. Muito, né? Lindo. É, o branco, né? Eu amo o branco. Acho maravilhoso para ter no dia a dia, sobretudo no verão, né? Sim. E o preto. Como a gente falou, as tendências agora para o próximo verão que foram apresentadas agora, marrom, preto e branco, em função dos tempos de guerra que nós estamos vivendo no nosso planeta, que está muito triste. Infelizmente. É. Então, as pessoas investem menos, né? Porque não tem dinheiro, né? Diminui o dinheiro para todo mundo. As pessoas investem mais em peças clássicas. Né? Que essas a gente não erra. Que essa a gente não erra. Liz, muito obrigada por estar aqui com a gente. Nossa, eu... Dividir conosco o teu conhecimento e nos apresentar peças tão maravilhosas nessa noite. Muito, nossa, obrigada. Eu é que agradeço a oportunidade de estar aqui presente novamente. Para mim, isso é uma honra. Né? Um programa tão sublime como é o Talento de Mulher, né? Que valoriza tanto as mulheres. Verdade. Né? E, então, assim, para mim, estar aqui de novo, eu tenho profunda gratidão a você pelo reconhecimento que tem pelo meu trabalho, né, pela... E a admiração, você sabe disso. Sei, muito obrigada, eu agradeço demais. Estamos sempre à disposição para trazer as novidades, trazer coisas lindas, né? E as nossas modelos também, um agradecimento especial. Nossa. A Dulce, a Thay... A Dulce. A Kai, né? A Elo. A Thaís. A Thaís. A Kai. Quero agradecer ao Madri, né? Através da Joazan, da Aline, da Gi, da Josi. Meninas, assim, que um beijo. São super parceiras sempre. Aos looks do Magazine Pato Branco, né? Sapatos, sandálias, né? Ao Bieto, pelos acessórios, né? A toda a minha equipe, né, que até a Dona Maria ficou terminando o último vestido até agora, ao meio-dia. Um, olha, sua Dona Maria, querida Dona Maria. A Bruna, né, a minha estagiária, que ela está assim... Nos bastidores. Uma excelente bordadeira, né? Então, agradeço muito, que ela está sendo muito parceira, né? A Eliane da Bieto, assim, fantástica. Eu não tenho palavras para agradecer tudo que a Eliane está fazendo assim por mim, sim, porque é muita coisa. Beijo, realmente. Beijo. E toda a equipe, né, que nos ajuda de uma forma ou de outra, né? Muito obrigada. E a você, Bibiane, toda a minha gratidão. Gratidão a vocês por levarmos aos nossos telespectadores um programa tão lindo e tão especial como hoje. Meninas, muito obrigada. Muito obrigada, vocês são maravilhosas. E você aí de casa, continue sempre conosco. O programa Talento de Mulher é feito para vocês, com todo carinho. Fiquem com Deus, um beijo no coração e até lá.